tá aqui, ó. Parece fácil. Vamos ver como que tá a garra aqui dessa máquina. Vamos tentar esse Starbell que a gente não tem ainda. Ó. Ô, Júlio, ficou na posição boa pra sair. Essa é a posição pra tirar ele. Se der a trava nessa posição que ele tá aí, é a posição melhor que tem pra sair. Ó. Só que tem que pegar duas no pescoço e uma pra trás. Vamos ver. Vou jogar pra cá. Eu tô estudando a posição melhor aqui pra descer. Ó, tá forte a garra, hein, Júlio? Agora vamos ver se vai... Vai conseguir fazer o encaixe aqui na cabeça. Eu vou beber. Acho que pega pra cá do bracinho dele ali, ó. Aí. É nessa posição aí, eu acho. Tinha que pegar só no pescoço. Vamos ver. É ele? Jogar bem pra cá, ó. Não, filho. Tô na combo. Essa combo tá atrapalhando ali, ó, pra fechar. Tá com frio, não? Não, eu tô sempre. Não, assim ele não traz. Tem que ser pra cá. Foi duas? Foi. Aquele panda ali parece que tá fácil. Você vai nele e vai cair lá dentro. Se tentasse lá embaixo na bunda dele. Só na bunda aqui, ó. Tem que pegar pra trás. Pegar lá embaixo. Tá fraca, ainda não deu, não deve ter dado trava não. Ah, isso. Pegamos um elefante. Aí. Aí galera, pegamos o Starbell, esse a gente não tinha pego ainda, hein? Galera, se inscreve no canal, deixa o like aí, compartilha o vídeo aí. Ajuda a gente a crescer aí, galera. Deu bom. Vamos continuar, que sobrou um crédito? Vai nisso. Não, esse aqui não tem como a garra fechar nele. Não? Né? Eu vou tentar aqui, ó, não vai vir. Ah, não vai vir, vai no pequenininho. Então vamos no pequenininho, vai. Mas não vai vir esse pequenininho aqui, não. Imagina se vir, hein? Olha, parou? Ó, a garra não desce mesmo aqui, ó. Não tem como puxar, tio. Que dó. Pegamos o panda também! Ah, fizemos uma festa. Aí, galera, hoje deu bom demais. Deu bom demais. Mais uma vez aí, galera. Valeu.